gente, tudo bem com vocês? Vou começar esse vídeo sim, com essa cara mesmo, com esse cabelo lá no alto mesmo, porque essa é a minha realidade, tá bom? E o vídeo de hoje vai ser o vídeo do kit higiene de Elvirinha. Nesse vídeo só vai estar faltando mesmo sabão, que é para me lavar as roupinhas dela, mas quando eu for comprar e lavar as roupinhas, organizar o cantinho dela, eu vou gravar tudo pra vocês, tá bom? E, gente, eu não fiz estoque de nada, porque caso ela tenha alergia, e também, vocês sabem, né? Que é melhor comprar aos poucos, pra não fazer estoque. A gente mora numa casa pequena, e não tem nem onde pôr. Bom, eu vou mostrar pra vocês, é um kit de higiene simples, tá bom? É só o básico mesmo. Mas se você gostar, deixa seu gostei. Comenta aí abaixo, que eu adoro responder os comentários de vocês. Deixa dica de vídeos, que é muito importante eu saber que vídeo vocês querem ver aqui. O próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês o penúltimo. O penúltimo vídeo do enxoval de Elvirinha. Simples, mas com muito amor, tá bom? Vai ficar faltando, porque tá faltando chegar algumas coisinhas ainda. Vou mostrar pra vocês também. Eu acho que depois desse vídeo, depois de outro, não, vou postar um vídeo ainda. E depois do outro vídeo que eu postar, eu vou mostrar eu arrumando a malinha maternidade dela. E também tem mudanças na minha mala maternidade, gente. Acompanhe aí o enxoval. E é isso, um beijo. Fiquem com Deus. Eu recebi uma ajuda do meu cunhado, que mora no Rio de Janeiro. Quero até mandar um beijo pra ele, se ele estiver vendo esse vídeo. Um beijo e muito obrigado. Deus abençoe. Compartilha com os amigos, porque é muito importante pro nosso canal. E vamos lá ao vídeo. Eu não fiz estoque de fralda nem de lenço. Nem nada do tipo, mas tem essa fraldinha aqui, ó. Da Cremer. Ela é uma P, vem 44. Eu não quis RN por conta que a P serviu em Darlizinha. Espero que sirva em Elvirinha também. E tem esse pacotinho aqui da Pampers de 10 fraldinhas. Aí tem esse lenço umedecido aqui. Ó. Que eu vou levar ele mesmo para maternidade. Aí aqui pro shampoo. Tem esse aqui, ó, da Xuxinha. Cheirinho prolongado. E ele veio com esse sabonetinho aqui grátis. Aí tem esse aqui, ó, da Johnson. Ó. Chega de lágrimas. E esse aqui é um sabonete para recém-nascido, próprio para recém-nascido, ó. Eles que eu vou estar levando na maternidade. Eu vou gravar vídeo arrumando a bolsa maternidade para vocês, tá bom? E tem essa colôniazinha aqui, ó, da Johnson também. E comprei também esse óleo aqui de recém-nascido da Johnson, porque disse que é muito bom para fazer massagem na barriga do neném quando tá com cólica, né? Meu marido comprou esse álcool 70 aqui, ó, o litro, para mim tá levando para maternidade para higienizar as coisas por lá. Aí tem esse contornete aqui. Mais uma caixinha de contornete, porque usa muito, né? Aí aqui nessa caixinha tem uma escovinha. Pra começar a escovar a boquinha do bebê, que ela é assim, ó. Aí tem esse pacote de algodão. Aí tem mais um pacote de algodão, porque eu usei muito em Darlizinha. Então eu quis prevenir. Aí tem esse sabonete aqui da Johnson. O
o álcool 70 para levar na bolsinha da bebê. Ainda a lisinha, gente, eu usei muito essa fitinha aqui, porque as luvinhas caía muito. Luvinha, sapatinho, que o pezinho era bem pequenininho. Aí eu comprei também pra eu virinha, caso precise. De pomada. Eu comprei essa, ó. Ipomede. Eu usei já em Darlizinha. E ela é muito boa. Ó. Então, eu comprei essa pomada Ipomede. E também comprei essa daqui da Baruel. Que é da Xuxinha, né? Pra mim está levando pra maternidade. Aqui tá a saboneteira que eu personalizei ela. E ela ficou assim, ó. Aí o pentinho. Ficou assim. Deixa eu colocar aqui pra vocês verem melhor. O pente e a escovinha. Que eu mesma personalizei. Coloquei as pérolas. Ficou assim, ó. Aí aqui eu já higienizei e aqui tem uma tesourinha e um cortador de unha. Aí tá aqui, ó, nessa caixinha. Aí aqui tem esses coisinha para fralda que eu creio que não vou usar, que era de Darlizinha, esses coisinhas aqui. Mas qualquer coisa eu tenho, né? Aí, quando começar a introdução alimentar de ovelhinha, já tem isso aqui, ó, pra colocar a frutinha. Aí, tem esse lenço umedecido aqui, ó. Tem essa chuquinha aqui, ó. Essa mamadeira, que é de 0 a 3 meses. De Darlizinha eu comprei o kit e ela chegou a não nem usar, porque ela demorou bastante. Aí tem essa daqui. E tenho essa. Tamanho universal. Já vem com bico. Não vai dar pra vocês ver, mas já vem com bicozinho. Essa daqui, ó. Também tem essa aqui, pituquinha. Já tem o biquinho também. Aí aqui tem essa caixa para mamadeira. É transparentezinha mesmo. Aí aqui temos um mordedor. Falta tudo eu higienizar aqui, tá, gente? Escaldar e guardar nas caixinhas. Aí tem essa chupetinha aqui do bico redondo. Aí tem essa aqui do biquinho. Tem essa. Aí tem o prendedor de chupeta. E tem isso aqui que é de tirar a caquinha do nariz do neném. Então, gente, esse é o kit de higiene de ovelhinha. Espero que vocês gostem bastante. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, não esquece de deixar o gostei de vocês, que é muito importante, tá bom? E também se inscreve no canal, ativa o sininho, porque logo mais eu vou estar postando o último vídeo do enxoval, o penúltimo no caso, né? As coisinhas que eu acabei comprando. E logo mais vai ter o tu pelo cantinho da ovelhinha, que vai ser no meu quarto, né? Porque aqui no quarto de Darlizinha já tem a cama dela, o guarda-roupinha. E tem outra cama de solteiro aqui, ó, do lado. Então, é isso. Espero que vocês gostem muito. Um beijo e até a próxima.